Oi gente, tudo bem? Continuando as produções dos alunos de jornalismo aqui do UP, vamos ver agora o vídeo sobre maternidade na pandemia. Confira aí. A maternidade é muito romantizada. Então a gente tem essa imagem de mãe pura e atenciosa e aguenta tudo. A gente não é deuses e santos, somos humanas e temos todas as nossas dificuldades, nossos limites. Essa questão da gente que virou mãe na pandemia, não saber diferenciar quais são as dificuldades da maternidade e quais são as dificuldades da pandemia. Então a escola era uma rede de apoio para nossa família e alguns familiares também. Um chá de bebê não é possível nesse momento. Toda essa liberdade agora não existe mais. Isso preocupa. Ele não está tendo criando essas habilidades emocionais de se frustrar, de negociar, de conviver. Como que você sente que está a sua saúde mental em relação a tudo isso? Péssimo. Você precisa sair. Sair de casa e ver pessoas. E um dos momentos que me dava ansiedade, eu pegava o carro e saía. A gente tem uma convivência relativamente boa, ele é um guri bom. Acho que tem muito mais solidariedade do que atrito. Esse foi o UP Notícias de hoje. Voltamos semana que vem com mais uma produção. Até lá!